This video is brought to you by G2A.com. You can't die now, you better not know. Pois bem, hoje trazendo pra vocês finalmente um novo episódio da nossa série de Digimon Story Cyber Sleuth, meu povo. Neste episódio aqui com o Brave, o lindo Mega Dramon barra Mega Dratinimon, porque vocês adoram botar bullying na minha vida. E a menina Nokia, nós vamos finalmente ali na frente ajudar o Agumon e o Gabumon que estão sendo atacados por aqueles dois hackers do time Zaxxon. E aqui, esse será o nosso último episódio do capítulo 3, provavelmente, se eu não me engano. Essa é a final boss do capítulo 3 e vai iniciar o capítulo 4 num próximo episódio, acredito eu. Esse episódio aqui com certeza vai ter uma cena bem extensa, porque o boss ali vai aparecer, vai ser uma revelação sobre ele e tal. Eu realmente não tô entendendo o que muita gente tá tentando expressar com as cenas do jogo. Eu sei que o jogo tem bastante gene é ótimo, né? Gene tá perfeito. Eu sei que o jogo tem bastante cena e é por isso que eu tô traduzindo elas pra vocês. Então dá um puta de um trabalho imenso legendar a cena completa. São mais de 400 falas por vídeo, então é muita coisa, talvez por isso que deu uma pequena demora, tá? Então só pra explicar pra vocês o motivo de por que demorou pra sair esse episódio, é porque realmente tem que legendar e demora bastante pra legendar, demora bastante pra ajeitar a legenda nos times do vídeo, tudo certinho, tudo bonitinho. Então só pra explicar a vossa teoria o porquê que demora. Eu falei no começo do vídeo da série pra vocês que legendado poderia demorar um pouquinho mais, vai sair, claro, eu vou terminar ela completa pra vossa teoria. Então vamos nesse episódio em encerrar o capítulo 3 aqui com o cidadão do time Zaxxon e vai! どうしようと俺らの勝手っすよね。俺なんか間違ってますかね。文句あるんすか。文句ありありだからこんな感じで登場したんだっつーの。むしろ文句しかないっていうか、観念しろ悪党ども、みたいな。もう気やかっこいい。ほう、面白い。文句があるならどうするんだ。ん、 ちょっとだけ俺好みのお姉さんよ。あんた何ができるんすか。俺らあのザクソンのハッカーなんすよ。切れたら何すっか分かんねえっすよ。口では偉そうなこと言ってても体は正直言ってな、ブルブル震えてんじゃねえか。え、実はかなり俺好みのお姉さんよ。 ノキア、かっこ悪いかも。なんすかそれ。笑えばいいんすか。<笑>通貨むずいっす。どっちもズタボロにしてアカウントも借り取ってぐちゃぐちゃにしてやるっす。 Ok, povo, essa não é a boss battle principal desse capítulo, tá? Isso é só um hackezinho aleatório. O boss realmente vai aparecer agora. E, mano, sempre me impressiono com o tamanho do Mega Dramon, velho. Eu sou o tamanho de um dos dedos dele, velho. O bagulho é absoluto, cara. E aqui é uma delícia pro Brave, já que ele tem vantagem contra os dois que estão aqui. Tá, maravilha. A gente só trabalha com a Gagá, rapaz.
pai, só com HK, de não sai do ataque. Toma, palhaço. Nossa, mano, 2 HK, velho. Mano, tá de sacanagem, véi. Upei ainda com o Mega Dramon. Uma coitadinha, rapaz. Tá tudo bonito, cheiroso. Vamos lá, vamos continuar vendo a cena do cidadão. E vai, legendadinha pra vocês.君って魔術用だったんだ。もはや教えることは何もないぞ。我が弟子よ。って、やってる場合じゃないっての。まずはあの子たちを。なんなんなんなん。ユウたち、ノンロック。この声は、ジミケンさん。え?ジミケンって、あのジミケン? Yeah! I'm Jimmy Ken! Yeah! Oi, oi, oi! Oi, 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 oi,
Porque ele é o que mais vai tirar dano da gente. Inclusive com o Brave, a gente tem a possibilidade de dar crítico nele, né? A gente tem vantagem. Mas mesmo assim, olha isso. Isso aqui é um verdadeiro boss, entendeu? Isso aqui é onde começa o jogo a ficar um tanto quanto complicado. Eu vou continuar, mesmo que o Meramun eu consiga dar bastante dano neles. Eu vou conseguir continuar só atacando o Devimon, tá? Porque eu realmente não gosto nada do dano que ele possa dar na gente. Ele tem muito debuff, ele tem muita habilidade que vai encher o nosso saco. E os Meramons só servem pra aumentar a capacidade dele. Então, enquanto ele não estiver no campo, eles estão aumentando a deles mesmo, tá ligado? Beleza. Então, quando os Meramons não estiverem em campo, o Devimon vai estar só ele mesmo. Então, vai ser mais tranquilo pra gente vencer. Mas, mano, sério. Aqui que o bicho começa a pegar, tá? Os boss de capítulo, os final boss de cada capítulo, que praticamente todo capítulo tem um boss final, eles sim são bastante complicados. Aí, eu consegui ainda bater, tá ligado? Foi bom ainda. Não foi uma coisa muito negativa, né? Mas a ideia era atacar, não era atacar ele, né? Era atacar direto o Devimon. Eu vou botar Panic Recovery no Brave. No Brave não! No Mega Dramon! No Brave não! Puta que pariu. Mas tá de sacanagem com a minha cara, tá ligado? Mas tem que ser muito burro pra ser eu, mano. Pelo amor de Deus, velho. Ai, eu olhei o Mega Dramon no Brave e pensei, ah, meu cérebro tá certinho, tá ligado? Ai, só pode ser sacanagem, tá ligado? Vou deixar em pânico também. Ei, Danose! Ei, Danose! É isso que eu tô falando, meu amigo. A gente não ataca mais. A gente só espera o negócio acontecer, tá ligado? Não tem como usar dano, não tem como dar nada. Agora a possibilidade de a gente vencer é muito pequena. Aí, eles estão se batendo agora. Até o pânico acabar, velho. Nossa, que merda que eu fiz, tá ligado? Que merda que eu fiz. Meus dois Digimons em pânico, agora já era. Acabou-se que era doce. Ei, olha o meu HP todo ferrado, tá ligado? Cê é louco, a sorte é que não durou muito, tá ligado? Mas whatever, vamos ver se a gente consegue matar o Devimon agora. Mas é o que eu falei pra vocês, agora começa a ficar um pouco complicado. Cada final boss de cada capítulo, eles têm uma tendência bem mais complicado mesmo de vencer. E usam Digimons bem clássicos, né? A gente vai encontrar mais pra frente outros Devimons, áreas com o próprio Devimon, né? Onde a gente pode tentar escanear um e conseguir ele direto. Vai ter muita coisa pra gente dar up rápido, né? Upar bem rápido no jogo. E o próximo capítulo, se eu não me engano, ele termina logo depois do final dessa luta, né? Então eu vou deixar o próximo capítulo pra um próximo episódio mesmo. Eu acho que a gente não vai iniciar ele aqui. E eu quero agradecer principalmente a todo mundo que vem pedindo essa série, tá? Que vem apoiando e querendo que eu sempre traga mais sobre essa série. É muito bom você ver o apoio no canal referente aos vídeos de Digimon, porque, sério, quando eu comecei, eu não sabia que ia dar um feedback tão legal. A gente tinha feito realmente Digimon World 1, mas eu não fazia a mínima ideia que esse aqui daria um... Deixa eu ver se eu consigo dar nos dois já, né? Eu achei que isso aqui não daria um feedback tão grande e tal, mas o jogo é bom, o jogo é foda, tá ligado? E como eu tô legendando tudo pra vocês, eu acho que isso também tá ajudando bastante o interesse, porque vocês estão, além de assistindo uma série aqui no canal, também estão assistindo um anime ao mesmo tempo, né? Porque a história do jogo é boa e é a partir de agora que ele realmente vai se desenvolver de uma maneira bem mais pesada, tá ligado? Bem mais pesada, pra falar a verdade. Ok, conseguimos vencer o último Meramon e terminamos a batalha contra Jimmy Ken. Passamos um sufoquinho ali em certa parte e ganhamos mais um Memory Up. Coisa de lixo, rapaz. Ok, vamos lá então. Terminar de assistir a cena legendadinha bonitinha para as chorias. E vai! Ah-ha!使えねえな、このデジモン。勝負すぎでしょ。ロックじゃないな。デジモンのせいじゃないっつーの。あんたがしょぼいんだっつーの。わお!お花畑発言炸裂したね。 言っとくけど、俺様まだ本気じゃないから。今の前奏？いや、その前のチューニング？まあ次はもうちょい強力なデジモン出すから。ゆうガックガクにヘッドバンギングされちゃいなよ。そこまでだ。やめろ。 お会いするなんて奇遇ですね。チームザクソンのリーダー、ユーゴさん。これ以上勝手な真似はさせない。お前のやりかたは我々の方針から大きく外れている。はい。チームのリーダーともあろうお人がお仲間かつお幹部であるお俺様のお邪魔とかしちゃうわけ。パワハラっすか。圧迫系のあれっすか。 誇り高きザクソンの規律を乱す者は許さない。規律?んなもんとっくになくなっちゃってますけど。ま、
主に俺様が率先してなくしちゃったわけですが、ロケロール。バンさん、それがリーダーに対する言葉かいな。わざわざ側近のフェイさんまでおいでいただいて、俺様一人のためにすんませんね。もう一度だけ言う。ザクソンの規律を乱す者は。嘘ですよ。 It's a rock and joke ですってば。スーパーハッカーユウコさんに逆らうとか、もう無理無理無理。そんなことしたらリアルに殺されちゃうし、そこにいるあんたの愛人さんよ。全部冗談。冗談だって。本気と書いてマジになるなって。そんじゃ僕そろそろ帰ります。ライブとかあるんで超ギフれなきゃなんで、バイバイ。ところでアンさんら、いつまでそこでぼーっと突っ立ってるんです？はい、ところチームのもんか分からしまへんけど、見逃してりますさかい。はよいリンゴくんがまし。はぁ、おっと、そこなデジモンはわっちがもらい受けます。あんた、いきなり現れて何言ってんの？はて、アンさん、わっちと遊んでくれはりますの？これはなんとも、よろしおすな。体が熱になります。アンジュを楽しませておくれやす。よせフェイ、無益な争いだ、帰ろう。やむ、いけずやわ。せっかくええ気分でしたのに。アンさんら、またどこぞで会う機会もありましたろ。それまではっちのこと忘れたら飽きまへんで。その不細工な顔、ほなさへんなら。な、何よあいつ。わーい、ムキヤが、ムキヤが来てくれた。助けてくれてありがとう。私は何もしてなかったりして、俺ならこの子に。ありがとう。Nada, que isso? seus olhos, seus tenis. A gente conseguiu vencer o Jimmy Kane, mas só um adendo, mano. Sério, caramba, que adaptação que fizeram pro Jimmy Kane, velho. A maioria das coisas que ele tá falando em japonês não tem nada a ver com a legenda em inglês, tá ligado? Mano, sério, cara, tem muita adaptação, velho. Principalmente nas gírias. Ele utiliza realmente algumas gírias gringas, mas caramba, tem umas falas que, tipo, não é isso que ele tá dizendo, tá ligado? Eu vou tentar corrigir em português pra vocês, mas caramba, teve uma adaptação pesada. Ele foi muito americanizado, tá ligado? Trocar bolinho de arroz por pizza, tá ligado? Mano, sério, caramba, velho, o Jimmy Kane foi completamente americanizado no jogo, velho. Foi até assustador agora pra mim. E nessa parte a gente encontrou a Faye e o Hugo de novo, né? O Hugo, que é um dos líderes do time Zaxxon. Eu não sei se ele é o líder do time Zaxxon, porque a maneira com que o Jimmy Kane tratou ele ali foi meio, sabe, estão de igual pra igual, saca? Então eu acho que tem alguém acima do Hugo e os dois são só líderes de tropas, digamos assim, né? Líderes de grupos, né? Então eu acredito que possa ser assim. Apareceu a Faye também, né? Vocês estão tirando muito, Faye. Os nomes desse jogo também não estão ajudando o Far Cry Primal, né? Mas eu vou continuar vendo a cena. Que é isso, Agumon, Gabumon, este dois. Amo vocês, seus olhos lindos. ではさすがに大丈夫よ。はあ、アグモン、ガブモン、無事でよかった。俺たちももう一度会いたいなって思って、そしたらあの怖い人たちに見つかって追いかけられて。危ないところだったよ。ねえ、あのさ、私にはまだよく分かってないんだけど、君たちデジモンって確かハッカーが作ったプログラムなんだよね。え？
僕たちが人間に作られた？どうしたの？言ったよ、ねえ。言った。人間が僕たちを作ったって。違うの？ノギア、やめてよ。そんなわけないじゃん。僕たちちゃんと生きてるよ。ほら、見ればわかるでしょ。うん。ちゃんと生きてるって気がする。あのね、ノギア。俺たちは人間の世界とは違う世界から来たんだよ。違う世界？デジタルワールドっていう世界だよ。デジタルワールド？僕たちデジモンが住むデジタルワールドと人間の世界は普通はつながっていないんだけど、何かが起きて2つの世界が時々つながってしまうみたいなんだ。だからたくさんのデジモンがこっちの世界に迷い込んじゃっているんだ。さっきの怖い人たちはそういうデジモンを捕まえて無理やり命令したりして使っているんだよ。僕たちはデジタル空間でしか存在できない。でも人間の世界のデジタル空間はほとんどが人間の手で作られたものだし、そういう意味では人間が作ったプログラムと見分けがつかないかもしれないな。どう？分かった？なるほど。嘘、余裕すか？とりあえずアグモンたちは違う世界から私たちの世界に迷い込んできちゃったわけだね。いや、僕とガブモンは違うよ。僕たちは自分の意志でこの世界に来た。この世界でやるべきことがあるんだ。やるべきこと？それって何？それは、あれ言っちゃいけない系だった？もしかして世界征服系の？そうじゃなくて、どうしても思い出せないんだ。とても大切なことだったはずなのに。俺たちは何をするためにこの世界へ来たんだろう。アグモン、ガブモン、大丈夫大丈夫だって。そのっていうか私が手伝う。思い出せるまで一緒に頑張ろう。モキア、ありがとう。モキア、僕たち頑張るよ。とりあえず何を頑張ればいい？そうだな、差し当たってはただひたすら頑張ればいいっていうか、有機的なものに向かって走るっていうか、原始的なものがあれば何でもできるっていうか。まずは何を頑張るか考えることから頑張ろっか。モキア、僕よくわからないけどとにかく頑張るよ。俺も頑張る。だからモキア、かわいい。もちろんだよ。ずっと一緒にいようよ。アグモン、ガブモン、これからよろしくね。聞こえてたよ。すぐに行かなきゃいけないんでしょ。ありがとう。君がいなかったらこの子たちを助けられなかった。なんだか大変そうだけど君も頑張ってね。私も頑張るからさ。ありがとう。またね。Ok, vamos salvar o jogo, evidentemente, né? Eu não vou deixar isso aqui em aberto. Ok, povo, então é isso. Espero que tenham gostado de mais este episódio da nossa série Digimon Story Cyber Slave. Eu falei pra vocês no episódio passado que isso aqui teria muita cena, então foi um trabalho ferrado pra legendar tudo pra vocês. Muito obrigado mesmo a todo o apoio, o número de gostei, os comentários pra pedir a série, por aí vai. Isso realmente deixa você muito empolgado pra continuar firme e forte legendando tudo pra vossas teorias. Então, muito obrigado mesmo, descobrimos bastante coisa.
coisas sobre o Digimundo, tudo que envolveu, e que o Agumon e o Gabumon perderam a memória por algum motivo, por alguma coisa, e que agora sim a Nokia e eles estão trabalhando juntos, e com certeza a gente vai ver umas transformações bem poderosas junto com a Nokia. Mas whatever, no problem. Muito obrigado mesmo a todo mundo que assistiu o episódio até aqui. Espero contar com o seu gostei embaixo desse episódio também, que ajuda muito, mas muito mesmo. Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou e até meu próximo vídeo comentado!